Estamos de volta aqui com o Show de Bola, exatamente, Curitiba. Curitiba tá de roupa nova e não é um uniforme qualquer, né, Kelly? Exatamente, a nova camisa do Coxa é uma produção própria e com destaque pro Wilson, que desenhou o uniforme que ele vai utilizar até o fim da temporada. Em quase 109 anos de história, o Curitiba vestiu as mais diversas marcas, modelos, estilos e até variou por algumas cores. Mas agora, toda essa linha com fornecimento de empresas especializadas em material esportivo sai de cena. Quem entra no quadro é a marca 1909, criada e mantida pelo próprio clube. Achei extraordinário, porque é uma coisa, eu vou dizer, nossa. Mesmo com mais de 50 anos de serviços prestados ao Coxa, o Krieger foi para a fila comprar a camisa nova logo no primeiro dia de vendas. E o senhor já vai comprar uma? Já, é lógico. Não é porque o senhor trabalha que vai ganhar, vai comprar. Vou comprar. Se for para ganhar, os que trabalham, aí é prejuízo. A ideia do clube é lucrar mais e ter material com mais variedade. Nos últimos 6 anos, dependendo de empresas gigantes no ramo, o Curitiba considera que saiu no prejuízo. A iniciativa é elogiada pelos torcedores. O material está bem bacana, a qualidade da camisa está boa, tão bonitas. Eu acho que tem tudo para que dê certo. Eu acho que vai ser bem interessante, acho que vai trazer um retorno também para o clube. Então acho que é uma ideia muito boa. Ídolos do Verdão também deram seu apoio. No atual momento no Curitiba, não importa qual seja o assunto, sempre tem que ter uma referência ao cara, Wilson. O atual ídolo Coxa Branca desenhou seu próprio uniforme de camisa de goleiro e na nova loja ganhou um espaço especialmente dedicado aos produtos dele. É o espaço Wilson. Pelo amor de Deus, merece mais do que isso. O Wilson merece tudo, tudo. O Wilson é nosso ídolo. O desejo do torcedor é que as novas camisas tragam bons fluidos para o time, que precisa de urgente reação na Série B. A estreia do uniforme será amanhã, no jogo com o Sampaio Correia no Couto Pereira. E o apoio com torcedores vestidos com a nova camisa não vai faltar. Sexta-feira no jogo estarei presente, check-in feito já no site do Curitiba. Bacana, hein? Muito legal, né, essa iniciativa, muito legal. Porque o clube vai faturar muito mais. E bem mais barata a camisa do que a anterior, é, né? Isso aí. Isso aí vai virar moda os clubes fazer seus uniformes. Já tá, né? Bahia, Fortaleza já estão fazendo. Agora Joinville. Eu já tô fazendo meus uniformes aqui na TV, não quero mais nada de você. Eu vou ter a minha roupinha, meu uniformezinho. Entendi, tá, beleza.